Olha lá, gente, Madalena tá fazendo uma foto ali da gatinha Bruna. Ah, tá gravando. Eu vou aproveitar e vou fazer a mesma coisa. Gravar nunca é demais. Olha só. Olha que tranquilidade. Bruna, Bruna, ela não quer nem saber. Você acha que ela vai querer saber? Vai estar preocupada com alguma coisa? Ai, que sossego. Eu vou mostrar outro pra vocês verem ali, gente, ó. Olha isso aqui, ó. Ó. Olha só, dá uma olhada no Ronaldo aqui, ó. Ai, olha a pose dele. Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Ó, dá uma olhada. Tá vendo? E a Madalena tá gravando lá, eu também tô gravando aqui. Depois eu vou voltar pra cá, vocês vão ver o que nós temos de... Ó, eu já venho aqui, já que primeiro eu vou almoçar. Olha lá, tá vendo? Bom. Que bom, hein? Aí, Madalena fazendo um... Sandra, achei sua Essa agora foi boa, hein? Essa agora foi boa, hein? Muito bem. Eu achei que eu ia encontrar você mais... E o Dadinho tá lá no fundo, lá, ó. Já tá preparando pra almoçar, lá no fundo. Só eu que abri o Instagram, Leonardo, pra mim particular, e agora eu vou ter que abrir um específico pro canal. Ah, tá. É, eu acho que só vou transformar o nome, que lá tá como Ciferrete. Ah. E lá são mais fotos do tempo que nós trabalhávamos com casamento. Não, tranquilo. Aí, agora eu vou ter um outro, que vai ser específico do motorhome e nossas viagens. Tá, aí, você tem um contato ali na Kombi. Tenho, é laranja doce. Beleza, esse, já tá na mão. É, tá, aí já eu faço um contato com você e a gente conversa. Você entendeu? Tranquilo. Bom, pessoal, hoje nós fizemos algo assim que eu sempre gostei, né? Eu sempre falo pra Madalena, sempre falo pra vocês, muito obrigado. Imagina. Que eu sempre fui de comer pouco. Por isso que eu sou gordo desse jeito. Então tá aqui, ó. Dá uma olhada só. Simples, mas daquele tipo, caprichado. Madalena tá ali, ó. Tô pensando se eu vou dar conta de tudo. Se não der conta, faz que nem o outro pra viagem. Manda embrulhar pra viagem. O Dadinho tá ali no canto também, ó. E nós agora vamos nos alimentar. Temos um chão pela frente ainda pra rodar. Um pouquinho. Só que eu não posso comer muito não, senão dá sono no carro e já era. No carro? No carro. No volante. Dá sono em mim, ô. Ô, vai tirar uma comigo também agora, é? Bom, lá, pessoal, a gente vai... brincando, mas vamos nos alimentar. Claudionô, vamos lá? Vamos. Então vamos. Vamos. Mas vamos. Você pode me embrulhar para viagem? Ele não entendeu nada. Ele foi lá na direção. Daí? Daí que embrulha para viagem, vai levar. Thank you.
Que legal que ele desvia essas águas, né? O vento vai prejudicar e não deixa que ele. Bom, meus amigos, agora eu quero apresentar para vocês o pai do Leonardo. Seu nome? Seu João. Um homem que foi funcionário público também, estava falando para mim que faz 30 anos que ele se aposentou. Eu fico com inveja, hein? 30 anos que o senhor se aposentou. Trabalhou 30, são 60. O senhor está com 76 anos. E é o pai do Leonardo, um dos criadores, um dos fundadores desse lugar aqui, pessoal. Então eu falei para ele, olha, seu João, nós vamos propagar isso aqui com muito carinho, vamos falar para o pessoal combeiro, motorhome, vocês vão ter um ponto de apoio aqui quando você estiver viajando. E agora, seu João, eu vou, com sua licença, gravar então aqui o lugar e vou falar para o pessoal para eles passarem por aqui depois, tá bom? Sinta-se à vontade. Um abraço, Deus abençoe. Amém. Com licença. Aí você vai fazer uma conta, 30, com 30, 60, 70, 16, não é que eu contei o serviço. Sei quando. Rapaz. Agora é por isso, né? Bom, então agora que nós estamos num dos salões, eu falo salão porque é bem grandinho mesmo o lugar aqui, né? São três ambientes. Esse aqui é um ambiente que vocês estão vendo. É onde o pessoal no dia de domingo disputa muito porque vem muita gente aqui, né? Ali embaixo tem uma horta que eles produzem as verduras que são consumidas aqui. E uma coisa que eu gostei é que eles também vendem as verduras. Eu vou dar um jeito de dar uma chegadinha lá. E para cá agora, para minha direita, eu vou mostrar para vocês então a ideia dele, qual que é. Aqui também tem umas mesinhas para o lado de fora, né? A pessoa pode sentar aqui, pode se alimentar, tem umas redes aqui para descansar, né? Quem quiser dormir aí um sono, com certeza vai dormir. Outro ambiente muito agradável, né? É esse aqui, ó. Chegou aqui, né? Vocês têm uma família que vai recebê-los bem, como eu fui recebido com a minha. E como todo lugar antigo, é muito bom ver isso aqui, ó. Sempre tem coisas que nos atrai, né? Tá viajando e vai vendo essas coisas assim e vai gostando, né? Esse aqui é um ambiente também despojado, simples. A comida deles é fora de série. Não é porque eu comi que eu tô falando isso, porque eu tô fazendo essa pequena reportagem aqui, mas eles cozinham muito bem. Agora eu vou aqui. Para cá para mostrar algo que vai interessar muito a todos nós. Uma escada para descer para ir para cá. Aqui tem um pequeno parquinho, ele pensou nisso também. As crianças também vão ter um lugarzinho para eles também se divertirem, né? Pula-pula, balança, escorregador, que as crianças tanto amam. Eu, quando era criança, era desse aqui que eu usava, de lata. Ó. E agora eu vou mostrar o seguinte. Aqui, vocês que têm motorhome ou Kombi, ele está preparando esse espaço que eu estou mostrando, que é para vocês virem, como ele já falou antes, já ouviram ele falar, com sua família. Ponto de água, nós temos um aqui. Eu vou mostrar mais um outro ponto de água aqui para vocês verem. Outro ponto de água aqui. Certo? Aqui ele disse que tem uma tomada. Acendeu um holofote. Que é essa tomada aqui, ó. Tomada aqui. Que vai acender um holofote lá no alto, ó. Uma lâmpada de LED que está lá em cima, perto daquela lâmpada comum, para iluminar justamente esse local, que aqui vai ser a entrada dos motorhome
ao lado dessa mangueira simplesmente maravilhosa e antiga. Antiga ou velha? Que tem aqui, carregada de frutos, por sinal. Aí as pessoas vêm, entram por aqui, e aí estaciona a Kombi, ou o ônibus, ou a van, aqui, ó. E ele disse que há um tempo atrás foi reunido aqui vários combeiros que fizeram uma costela de chão por aqui assim, ó. Aqui fizeram uma costela de chão. Agora que eu estou gravando, eu já vou aproveitar e já vou na horta para vocês verem que o alimento que ele já serve ali é enriquecido com produtos produzidos aqui. Olha só que chique, né? Os tomates, eis aqui uma das verduras que eu mais quero bem. E pelo visto, pelo que nós estávamos comentando, eu não estou sabendo nada a respeito de agrotóxico por aqui não, gente. É para vocês verem que os pés de alface são simplesmente bem cuidados e muito bonitos, por sinal, né? Aqui são os bebês, os pequenininhos. E lá tem mais um lugar. Até a Madalena está me ajudando a gravar ali. E aí, se o camarada estiver passeando por aqui e dá de cara com... Olha lá, a Madalena está vindo ali, ó. Você viu a irrigação? Não vi ainda. Aí tem um camaradinho aqui. Vocês não se metem a besta com ele, não, que ele está aqui só na espreita. Mexeu no... mexeu na horta, vai arrumar para a cabeça. Vamos lá. Eu vou ver ali agora que eles me chamaram ali. Oi, Dadinho, o que, que é? Eu falei, a irrigação, como é que chama? Irrigação aérea. Aérea? Irrigação aérea. Olha uma aspersor aí. Esse negocinho aqui? É. Ah, tô vendo, o aspersorzinho lá. Ele joga assim, 2 metros assim, cada um lá. Que legal. Era assim que o Lucas queria fazer lá na escola. Olha só. Que beleza. Não tem um. Verdade? Aquela placa de não dê comida aos macacos é brincadeira, né? É uma... Que ele me perguntou, eu falei, eu acho que por aqui não... É uma mensagem subliminar, né? É. Você não viu os macacos lá? Então eu vi aquele lá, né? Aquele lá não dá pra comer porque não vão comer, né? O cara chega todo dia veterinário e quase bate em mim. Era recém-formado, chegou ali e ficou toda alegre. Uhum. Mas cadê os macacos? Eu já fui lá. Mas tá ali, doutor, olha lá. Mas aonde? Aí eu fui lá, olha aqui, é um vermelho, um preto. Já que você está querendo filmar, vem ver, nós temos um negócio de compostagem. Vamos lá. Compostagem, né, que fala pra... É, que é um adubo especial, né? Madalena, que canteiro, hein, velho? Nossa, que canteiro. Eu tinha tudo aqui, eu tinha mais de 500 pés, perdi tudo. Você mostrou a parada aqui? Mostrei o rapazinho aqui, é melhor ficar de bem com ele aqui para não armar para a cabeça. Até eu vejo quando me assusto com ele. Eu entro ali devagarzinho e quando eu vejo eu tô aqui. Dá de cara com ele, fica difícil, né? Aí ele que comprou para uma lojinha da mulher lá na cidade. Puxadinha, Cícero. Oi, bem. Ai, que saudade. Tomate. A Madalena quer que eu mostre ela ali, gente, ó. Ai, que ó. Saudade da roça. Ó. E ela trabalhava assim, ela, o pai dela, meu cunhado ali, ó. É, hoje só saudade mesmo. Tinha ali, tá tombado ali, feijão de corda. Ah, mas é bom, hein? Com carne seca, hein? O trabalho que me dava era debulhar, porque ninguém queria comprar com a... É, na casca, né? Na bage. Sei. Aí você ia. Mas fazia o serviço.
Hoje nesses 10 pés de feijão aqui eu colhi uns 4 quilos de feijão de vaca. Esse é a fava ou feijão? Ah, é feijão. Eu pensei que fosse fava, eu colhi de longe. Colhi aqui, ó. De longe eu pensei que fosse orelha de padre. Esse aqui já encheu. Bom, pessoal, o seu João me trouxe aqui agora. É João? É, isso aqui é uma composteira, ó. Agora, ah, vocês calculam que beleza que não vai ser daqui um tempo, quando eles tiverem que revolver essa terra, a riqueza que não está aqui embaixo. Amor. E essa aqui, ó, eles prepararam e começaram agora. Tanto é verdade que lá embaixo já está... Tem 3 metros de fundura essa lá dentro. Aí, ó. Já está baixinha. Ó, e isso daqui, ó, não vai demorar muito. Vai começar ao processo, né, da compostagem. E é onde que vai formar um adubo natural para que sejam as plantas beneficiadas por ele. Entendeu? Olha lá. Pode pegar a amora lá? Ô, seu João. Essa daqui pro lado de Amora e pro lado daquela, qual é o nome da outra, a vermelhinha? Acerola. Acerola, meu amigo. Tem 2 pés aí, mas não tá produzindo. Olha aqui, pé pequenininho. E essa daí é daquelas grandonas, é que nós, eu trouxe lá. Ah, o amorão, né? O amorão. Eu colhi dela esses dias, seu João, fiz geleia. Fez geleia. Tá lá no carro, seu João. Esse aqui é o pé de albada, é pra ter, mas tá brotando. Ah, consegui salvar, né? Eu tô vendo, ele tá vindo. Meio da horda lá, nós estamos transportando. Não, tá, ficou bom, ele não morreu não. Esqueci o nome desse aqui, pra chamar essa... Pitaia. A pitaia é cara e gostosa. O cara me deu umas mudas, eu andei pra terra. E aí, Madalena? Aos pés de manga. Quer? Aos pés de manga, metade de manga. Foi plantado agora, faz uns 3, 4 meses. Plantou, já deu um flor e já... Essas mudas tá vindo da onde, seu João? Aí, plantou e já tá dando fruto. Tem um pezinho de caju. Oh, que eu achei um porco aqui, ó. Achei um porco. Gente do céu, eu me lembro um dia quando eu e a Madalena fomos numa roça, num sítio lá em Minas. O rapaz falou assim: o senhor come porco? Aí eu falei: como? Falei: vou mandar preparar pro senhor. Eu falei: bom, quero daquele porco ali, ó. E mostrei uma dessa leitoa aqui, ó. Ei, mas rapaz, mas que delícia, hein? E essa aqui tá bem escondidinha, né, seu João? Se não observar, não vê ela aqui, ó. Ó, pessoal, conhecemos essa família hoje. Já fizemos uma amizade muito bonita. Na primeira viagem que nós fizemos, antes da finalização do nosso motorhome. Ô, Madalena, dá uma olhada nisso aqui, vem. Dá uma olhada nisso aqui, preto. Olha, olha a grossura. É o que é? Olha o feijão de corda. Nossa, delícia. É de carne de corda, o catador. Ô, seu João. O senhor utiliza... Essa aí, você não vai entrar aqui. Rapaz. Eu tomei muito. Tomei com leite. Bato com leite. Pra tirar verme. Machucada, então. Afinada, minha mãe fazia isso aí com as galinhas quebravam a perna. Isso, exatamente. Que gozada que barrava ali aquilo lá quando matava a galinha, aquilo tava escuro. Tava escuro. Tava escuro. Tava escuro, é isso mesmo. Aí tem uns pezinhos de caju, já fez semente pra mim. Eu tava vendo os pezinhos de caju ali. Uma vez o rapaz pegou isso aí e misturou com cara de ovo. Olha só. Eles plantaram esses dias, gente, ó. Pra vocês verem que mão que esse pessoal tem. Com uma muda boa, é isso que vai dar. Ah, Madalena, olha o que eu achei aqui, Madalena. O que, que eu achei aqui, Madalena? Acerola. Ah, seriguela. Madalena, quando vê, acerola, seriguela e amora. Eita, nós. Aqui, dadinho, ó. Caju. Gente, vocês já viram isso aqui? Eu vou mostrar pra vocês uma coisa. Você está vendo isso aqui? Olha só como que a natureza é. Batata doce, ó. É que a gente pode plantar da batata ou da rama, né? É, você pode plantar da batata e pode plantar da rama. Eu já plantei muita. E aqui um pezinho de caju. Mas não vai dar certo.
Ó. Seu João, a gente fica um tempo aqui, a gente não quer ir embora para casa, né? Essa aqui é manga manteiga, essa daqui, ó. É. Esse ano é bem macia a manga. É bem capaz que esse ano já dê, viu? Não tem fiapo, né? Que bom, que bom. Isso é muito bom. Essa estradinha vai para onde? Alguma fazenda, né? Aqui vai na cidade. Ah, também? É, daqui vai na cidade, porque ela é municipal, então a gente quando fez a abertura por aí, estrada, o endereço é esse. Ah, foi por aí que você estava falando aquela hora. É. Endereço é por aí. Aqui eu plantei, mas não deu, não nasceu. O quê? Ah, será que não é por causa da própria falta de água? É, não molha bastante, mas acontece, acho que a chuchuzinha eu peguei no mercado, lá que tá brotando lá. Tá, entendi. Tem que comprar quando ele tá bem durinho. Isso, bem durinho, que o broto já tá bem... Eu comecei a fazer a parreira aqui, aí eu vou fazer uma paradinha. Não, mas dá tempo ainda. Dá para plantar muito chuchu ainda. Ah, vai ficar muito bonito aqui, né? É, já tá bonito, vai melhorar mais ainda. Então, o cara quer fazer uma piscina aí, vai fazer um outro poço para fazer uma lagoa. Fazer uma lagoa para pôr peixe aí, para colocar olhando. É? Assim, ah, tá. Entendi. Não dá para cabeça. É, tem que pensar nos prós e nos contras, né? Quer fazer uma estradinha beirando ali, até aqui, para uma vinha voltar, onde eu tô. Aí, o senhor falou que plantou? Tem um aqui, ó. Tem um para testemunhar. Saíram, mas agora morreu, também replantou. Mas esse aqui tá bonito, viu? Pode ser que saia. Lá no pé de banana saiu. Lá tá. Não sei se é porque é mais fresquinho. Ah, pode ser. Pode ser mesmo. Ah, pimenta. Pimenta, eu gosto muito de pimenta na comida, hein? Senhor tem uns pés assim, até umas pimentas grandes assim. Eu gosto, sempre gostei de pimenta. A mãe manja aqui é brava. É. Verdade mesmo. A mãe é mansa mesmo, minha filha. Sabendo temperar uma comida com pimenta, não tem pra ninguém, hein? Calma, tutor. Palmer. Acho que é Palmer, manga Palmer. Nós somos de uma cidade. O senhor sabe que lá em Limeira é. Tem a maior. É... empresa de mudas do Brasil, né? É, tá. A Dierberg. Aqui nós temos aqui perto de Tupã, ali a Esquerra Colândia, que tem bastante, tem tudo, flores, tem tudo. É. E aqui o senhor disse que planta... Ah, morango? É. Morango o senhor sabe que é meio enjoadinho, né? É. Ele gosta muito de água, gosta de lugar mais... Nós temos uma bomba ali que a gente acredita. Aí joga pra cá. Ali pegou bem chuchu, né, seu João? Rapaz, aqui pegou bem chuchu, ó. É. Aí. Tanto é que ele vai envolver esse pé de banana, viu? Vai subir nessa árvore ali. Vai subir, se ele subir, você pega aquela árvore, ele não para mais. Aqui tem uma família reunida aqui, ó. Estão fazendo... Olha aí, ó. Uma leitoinha aqui, ó. Oh, coisa boa, gente. Ah, estraga mesmo. E esse daí é gostoso. Esse que é o Débora? Esse que é o Débora, Dadi? É pra estar com um cara que é o Débora. Eu peguei o livro, aquele baldinho preto da roupa lá. Sei. É, tá com um cara de ser o Débora, pelo jeito dele. A não ser que seja de um que eu não conheço, tô achando que é. Mas aí eu catei isso daqui, mas... Ou a broca tá pegando, ou já passou também, não teve isso. A broca tá pegando o chão. Até o barulho, gente. De pisar aqui eu gosto, ó. Até o barulho de pisar aqui eu gosto. Me faz um bem. Gosto mesmo. Falou que é natureza, é comigo mesmo. E aqui nós temos a outra parte, né?
onde nós temos ali várias qualidades de... Ah, só, tem até berinjela lá, ó. Berinjela, mamão, mamoeiro dele aqui, tá bonito. E lá na frente é berinjela. Cresceu muito, né? Olha, tá ficando tempo, tá? Dá mais aí na fonte, com brito aí, ele ajuda a crescer pra cima. Eu perdi mais de 500 pés de alface. Eu tô vendendo lá no lugar por aí, é R$1. Mas vende, né? Não vende, agora todo mundo tem. Ah. Daqui a dia, 5 contas, eu cansei de pagar R$5 o pé aí pro cara trazer aqui pra gente... Pra dar de comer pro pessoal. Pessoal. E agora tem. E agora tem. Foi plantando muito. Que bom, né? Aí eu tô querendo fazer uma porteira ainda, mas não fiz ainda pra... Aqui, nesse cantinho? Pra encurtar, ó. Encurtar o caminho, né? É uma boa ideia. Aí outra leiteira, minha madeira. É, tá vendo dali já ela. Coisa boa, é por isso que eu falo, a gente com um pedacinho de chão, se souber usar... O senhor Jota arrancou ali, mas tinha uma parte de feijão aqui já. Aqui tava carregado de feijão, mas sempre tirou pra aproveitar as vagens. Aí colocou na composteira. Acerola. Falou acerola? Falou o que, Nadine? Hã? Madalena. Hã? Falou acerola, falou Madalena. O feijão não estava alto. Ele produz um negócio aqui que dá conselho, né? Sim, é um tipo de um pozinho. É proteção. É proteção. Cuidado, não, se eu pisar não tem problema não, Nadine não pode pisar. Isso aqui é a serraria lá, eu pago R$2 o saco de... E joga aí, né? Eu não vi, assim. É, porque ele é levinho, ó. Ó. Faz uma camada e depois joga a terra. Ele é troca de sacuagem. Quando eu trabalhei com um rapaz ali embaixo, eu vi que você tira aqui, ele nunca tira. Ei, mas isso é bom demais, meu Deus do céu. É bom demais. Ah, o cara ainda fica falando em bife. Bife é bom, lógico que é bom. Tá na cara que é bom, mas ô. Terra aí tombada. Ó, terra tombada. Terra tombada. Sol do sagrado e chão quente. Pois é. Gente, eu parei aqui com a Madalena para ver aquele helicóptero feito na Kombi, mas que família. Que família que eu acabei conhecendo aqui. Vocês têm que passar aqui. Por favor, não passe e vá embora sem vir aqui tomar, nem que seja um café. Uma coisa que eu não gravei, vou gravar agora. Ó, dá uma olhada nisso, ó. Quiabo. Esse aqui tá jururu. Tá jururu. Mas em contrapartida, ó esse aqui, ó. Que beleza. Música dela é Terra Tombada. É? Porque trabalhava na roça, né? Ah. Então tocava essa música direto aqui. Sabe de cor? Olha lá a pimenta lá. Lá tem pimenta pra ter assim. Você acha que é pimenta? Não vi ali, né? Não tinha visto, não. O rapaz me deu a semente. Olha que beleza de tomate. Não pode deixar perder esses tomates. Come o pimentão, faz ela dar sabor de pimentão e arde um pouquinho. Muito bom. Ver que o senhor se dedica com carinho para isso aqui, vale a pena, viu? Eu comecei uma raid aqui, mas depois não dá tempo, não sobra tempo, é uma correria, o tempo é pouco. Então aqui tem que estar misturado no meio da... Para o senhor isso aqui é uma paixão, né? Mexer com... Fazer baixo tomate e assim no chão, você sabe, né? Cheiro, né? Fazer baixo tomate direto no chão, né? Então eu pego aquele que tá aí no chão aí, que nem tá esses aí. Hoje eu vou ter joguei aqui, mas não é jeito, tá aqui mais duro. O cheiro que exala quando você toca no pé, né, Ben? Olha só, gente. Oh, tem até um cravinho de fundo aqui pra espantar. Gente, é o seguinte, tem gente que não sabe, mas o cravo de defunto, consorciado com couve, ele dá uma proteção para couve, viu? Agora eu vou passar aqui que eu vou gravar para vocês as pimentas. Dá uma olhada nos frutos. Olha. Deixa eu ver o pé de flor aqui. É, o pé de...
De cama de fundo? É. Pra proteger a couve? É. Ele protege mesmo. Tem gente que não sabe disso, mas eu já sabia. Então, uma cama de fundo. Que beleza, né? Olha. Então, arruma e planta. Planta porque a borboleta vem, quando vem a flor, ela vem, ela baixa ali, ela sente o cheiro, ela vai embora e não põe. Não, ela não coloca os ovos na folha do couve. Bate na flor. Então vou plantar lá, com meu vizinho tem lá. É, o cravo defunto, ele é consorciado, ele não deixa. Aí não deixa da lagarta. É, ele falou, ele bate na flor pra cheirar a flor, pra lá ver a flor, não sei que diabo. Quando ela sente o cheiro diferente, ela vai. Ela não vai embora, é. Nem passa na frente. Não vem. Repelente, né? É. Natural. Eu passei ali na rua, esse dia tinha uma boita assim na beira da... Da pista? Em cima do asfalto, por causa da água, né? Aí eu passei a mão assim, e um pé de jaca, com jaca, logicamente, porque é um pé de jaca, tem que ter jaca, tá na cara. Uma jaquinha lá, ó. Dura? É, dá bola. Aí os caras vinham aqui, queria comprar o pé inteiro pra levar tudo. Levava a bicharia. Eu falei, não, deixa aí. Comecei a tirar e colocava ali na beira dela. Passava geralmente os cabendeiros lá do suco. Parava no ponto de casa. Tem até uns pés de café aqui, ó. Que coisa boa. A gente fica admirado num pedacinho de chão desse que eles estão fazendo, né? Hibisco e por aí vai. Deixa eu ir ali agora que eu vou mostrar para vocês o que eu não mostrei ainda, mas eu vou mostrar isso aqui, gente. Você sabe o que é, né? Ó, isso aqui é para colocar no jardim para a pessoa pisar onde tem grama. Usa esses pés aqui de cimento e a gente vem, faz isso aqui, ó, que tem um no chão, né? Você vem, coloca o pé aqui e dá o passo pro próximo pé onde tem grama. Eu já vi onde tem grama, não sei se de repente. Olha uma hora pro nobis aqui, ó, bonita, hein? Olha que belezinha, já tá subindo aqui já, ó. Eu conheço essa flor como buquê de noiva. Muito bonito também. Agora eu vou ali na lojinha deles mostrar o material que eles têm. E olha que eu parei aqui só para fazer a reportagenzinha da Combicóptero e olha onde eu já tô. Agora eu vou mostrar para vocês, primeiramente, bem-vindo, e agora a lojinha que eles têm aqui, ó. Agora, para quem gosta, enche a boca. Batatinha em conserva, cebolinha, doce de leite, pimenta. Aqui nós temos palmito, molho de pimenta de Goiás, sal de parrilla, que beleza. Aqui já para mim gosta de uma, olha só, caipirinha. Olha o nome dessa daqui, Kenga, você acha que pode? Olha lá para os corintianos também. Para, Tiana. Gabriela. Cachaça, cabaré. Tem até o boné ali, viu, pessoal? Olha lá. E aqui fica o armário onde tem várias bebidas. Do lado de cá também nós temos
esse abridorzinho pequenininho aqui, ó, abridorzinho de Itu. E aqui tá escrito aqui, eu nunca fiz amigos bebendo leite. Quinta do Morgado. Vamos ver o Quinta do Morgado. Seco, suave. Bordô suave. Aqui em cima também tem mais. Oh, tem até o Sérgio Reis aqui nessa bebida. Pinga Ni Ni. Isso é por causa da música, né? Um arco e flecha. Um berrante. Tonéis. Aliás, vários, né? Deve ser pra fazer um teste aqui. O pessoal vem. Vem que fala. Tira o... Ah, deu branco. Agora esqueci. Eu vi uns copinhos ali, tô achando que é pra você pegar e fazer um agrado aqui, ó. E aqui estamos nós, então, nessa rodovia que liga Paraguaçu Paulista a Martinópolis, né? Passa o trevo de Martinópolis, sentido Presidente Prudente. Então, para quem vem de lá, vem de Paraguaçu. Para quem vem da esquerda, vem de Presidente Prudente. Parando aqui, vocês vão ver a Kombi Cóptero, né? E vocês vão, então, ter uma família que vai recebê-los bem, como nos recebeu. Vou dar uma olhada no casal. Vocês vão gostar muito, gente. Tenho certeza absoluta. E aqui tem um sossegadinho aqui, ó. É, vida mansa. E vou terminar então a minha gravação na Kombi Cóptero, que é a cereja do bolo. Que eles tiveram essa ideia e que realmente virou pra mim um ponto turístico. Muito bonita, muito bem feita, agradável. Vou terminar aqui a gravação. Olha aqui, pessoal, paramos num lugar para almoçar. E olha só, Bruna, o que eu encontrei aqui, ó. Essa é a Bruna. Ó, nem quer abrir o olho, olha que preguiça. Tô gravando. E aquele é o proprietário. Tá, eu vou aproveitar e vou fazer a mesma coisa. Gravar nunca é demais. O Dadinho já tá lá, ó, sentado lá na mesa. Na mesa não, na cadeira. Aqui é muito agradável. Olha lá, esse aqui é o Ronaldo, segundo proprietário aqui, ó. Esse é o gatinho Ronaldo. Ronaldo, Ronaldo. Ronaldo, oi. Oi, folgado. Dá uma olhada no Ronaldo aqui, ó. Ai, olha a pose dele. Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Ó, dá uma olhada. Tá vendo? E a Madalena tá gravando lá, eu também tô gravando aqui. Depois eu vou voltar pra cá, vocês vão ver. Ó, aqui tem um peixe. Muito lindo aqui. Muito lindo mesmo. O sapo. Aqui, Marcela, ó. O sapo. O sapo. Na bela da lagoa. Não tem. Não tem. Labinini, olhelha. Olha que sapo. Sandra. Achei sua foto aqui. Uma réplica. Olha aqui. Essa foi boa. Sandra, olha aqui você. Nossa, muito Sandra, bem. Eu achei que eu ia encontrar você mais tarde, encontrei você mais cedo. Fundo lá, ó, já tá preparando para almoçar. Qual que é o Instagram de vocês?
Só eu que abri o Instagram, Leonardo, para mim particular, e agora eu vou ter que abrir um específico pro canal. Ah, tá. Eu acho que só vou transformar o nome, que lá tá como se fosse reto. Galinha. Lá são mais fotos, tem que nós trabalhamos com tratamento. Outros sapinhos ali. Olha aqui, Sandra. Tu. Mas seu amor. Olha aqui, Sandra. Tu mais Luciano. E Luciano de boné e tudo de chapéu. Mas veja, espia pra isso. Que nem diz Dona Zefa, dou pro vista. Olha aqui, a Branca de Neve e os Sete Anões. Tem um que tá com o nariz quebrado. Que tá com o nariz quebrado. Minhas oficinas tá tudo aqui, tá bem aqui, mas pra cá o material. Ah, é? Ali tá o senhor que é dono daqui. Se você quer filmar, vem aqui dar uma olhada. Vai devagarzinho, nem corre pra debaixo lá. O lagarto, tá lá o lagarto. Cabecinha dele lá. Eu não tô vendo. Ah, o teiozinho. Tô vendo. Tem uns 4 ou 5 aqui. Aí, tá tipo aqui, ó. Esquerda, ó tudo, vem aqui, gente, ó. Vou mostrar pra vocês. Cadê? Aqui, a cabeça do teiozinho. Olha lá. Deixa eu mostrar pra vocês. Deixa eu ver se ele não vai espantar e correr. Tá vendo, gente? Tomara que ele não venha pro meu lado, né? Olha lá, gente. Parece um patu. Ai, o Cícero ia gostar disso. Vem cá, não vou fazer nada com você, não. Olha lá, gente, o tamanho. Oi? Oi? Olha lá. Que tranquilidade. É mansinho. Ali tá a horta. Olha aqui a horta, que linda. Muito linda a horta. Ali tá o senhor que é dono daqui, o pai do Leonardo. Tirando foto, tadinho? Tem gente que chega aqui e fica vendo os pés de mamão carregando. O que você faz? Eu falei, e colhe, né? Ai, é muito gostoso a roça. O senhorzinho tá cuidando ali. Acho que é cuidando o corpo. Não, ele tá colhendo ali. O pé de arruda. Ah, enxadinha de horta. Aqui é morango? É. Olha, tá dando moranguinho já, gente. Olha aqui. Olha aqui. Moranguinho, ó. Vou mostrar pra vocês, ó. Morango aqui, a outra aqui. Olha. Ali tem um pé de boldo. É o remédio dos motoristas. Chega aí, você não tem boldo aí. É, isso mesmo. Hortelã. Arruda, já filmei arruda. Salsa, alface, cebolinha, rúcula, couve, repolho, mamão, olha aqui o mamão. Boa tarde. Boa tarde. Tudo bem? Aqui é jiló.
aqui tem berinjela. Olha, tá lotado de berinjela aqui. Olha cada uma linda. Ali tem mais mamão. Mais alface. Pezinho de laranja. Cebolinha. Olha lá o Cícero. Cícero, você viu a irrigação? Não vi ainda. Aí tem um tamanho aqui. Se a gente meter a cabeça aqui, não, ele tá aqui só na espreita. É. Como é que é? Sistematizada, que fala? Como é que chama esse tipo de irrigação mesmo? A rodovia é Overo Severo Lins. É Overo Severo Lins, de rancharia. Coisadinha? Não, eu falo aí, a irrigação, como é que chama? Irrigação aérea. Aérea? Ah, irrigação aérea. Olha a apertura aí. Esse negocinho aqui? É. Ah, tô vendo as pressurezinhas lá. Ele tava assim, 2 metros assim. Que legal. Era assim que o Lucas queria fazer lá na escola. Olha só. Se filmei um teuzinho ali, aí o dadinho. Um teu. Verdade? Ele é mansinho. Não deu comida aos macacos, é brincadeira, né? É uma. Ele me perguntou, eu falei, eu acho que. É uma mensagem subliminar, né? É. Pra, não, pra gente não falar. Você viu o macaco lá? Então eu vi aquele lá, né? Tá, aquele lá não dá pra comer porque eles não vão comer, né? O cara chega todo dia veterinário e faz bate em mim. Era recém-formado e chegou ali com toda alegre. Mas cadê os macacos? Eu já fui lá. Eu falei, tá ali, doutor, olha lá. Mas aonde? Aí eu fui lá, olha aqui, é um vermelho, um preto. Ah, mas ela ficou brava. Já que o senhor tá querendo filmar, vem, nós temos um negócio de postar. Agora eu vou deixar o Cícero continuar a filmagem. Bom pessoal, o seu João me trouxe aqui para gravar essa semeadeira. O meu sogro, eu não trabalhei com esse tipo aqui não, eu não trabalhei, mas o meu sogro trabalhou, o pai da Madalena. E ele tinha um burrão bonito, forte, aí usava ela. E olha só a engenharia, na época isso aqui era coisa assim de engenheiro mesmo, essas engrenagens, todas funcionando direitinho. E aqui atrás, para quem não sabe, é que ia fechando o sulco, que aquela roda dianteira ia abrindo. Aí caía semente e aqui atrás ele ia fechando o sulco, aí ficava a planta no lugar. E aqui também tem um carroção, de onde veio isso aqui, seu João? Um carroção muito bonito, ó. Tá vendo? Quantos anos mais ou menos o senhor acha que tem, seu João? Em 70, né? Olha, gente, que bonito o carroção. Tem um poço ali. É um poço sem água, mas faz lembrar o tempo que eu era criança e mamãe mandava buscar água no poço. Tinha um calanguinho ali, saiu vazado. E aqueles que são católicos, tem aqui uma Nossa Senhora olhando exatamente para dentro da propriedade do seu João, do Leonardo e da família dele toda. E mais uma vez eu faço o convite, passem aqui, parem aqui e façam amizade com eles como eu fiz, vocês vão gostar. Olha o dadinho ali, perto do pocinho. E aqui tem outro, ó, uma réplica da Sandra e do Luciano. Olha ali. O jacaré tá de olho, hein? Cuidado. Que ele avança. Tem a capivara. Tem a capivara aqui. Olha só. Penso que. E ali tem uma carroça. Essa carroça é do. Eu nunca vi desse tipo de carroça. De carregar cana, será? Hã? Quatro rodas de ferro. Tudo que eu gosto, de coisa da roça. Ali é o freio, Dadinho? O que é aquele ali? É o freio? Ou será que é de erguer? O que é isso aí, será? O freio é esse, né, ó? Aqui não é freio. Esse aqui é o varão que segura a roda. Mas o meu freio não é de puxar também?
Não, isso aí é um negócio que segura a roda, né? Eu nunca vi desse tipo de carroça. Interessante, né? E roda. Você vai quebrar. E eu quero mostrar ali. Peraí. Eu quero mostrar o pocinho aqui de novo, gente. Que gracinha que é esse pocinho. Olha aqui, ó. O baldinho. Olha que graça. Vou mostrar assim, né? De longe. Pocinho. Ali tem uma balança. É igual a que eu tenho em casa. Acho que tem uma balança daquela ali, ó. Só que a nossa, acho que é maior. E aqui ele fez um enfeite. Olha só. Ó. Fez um enfeite. É uma boa ideia, né? Ah, quebraram. De ação. Agora eu vou ver ali uma plantadeira. Plantadeira que usava animal. Vou mostrar pra vocês ali. Ó. Isso aqui é plantadeira. Que aqui, nesses dois braços aqui, é o ser humano. Aqui, ó, segurando. E aqui na frente, ó, vou mostrar com o pé aqui. Nesse gancho aqui. Nesse gancho aqui. E engatado o animal. Pra puxar a plantadeira. Aqui. Opa, aqui a semente, ó. Lá embaixo o regulador. E assim, ó. Não sei bem como é que usa, não, porque meu pai que usava. Então, ele saberia explicar melhor. Até meu irmão que tá ali saberia, mas. Quer dizer, sabe? Eu não sei muito, não. Porque eu mais preparava a terra. Isso aqui é interessante. O Cícero tá ali conversando ainda. Ali tem um boizinho. Dois leões na entrada. Ali tem um tuiuiu. E ali tá o helicóptero. É o combicóptero, né? É que legal. Combicóptero. Muito legal. E é isso aí.